Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí, galerinha? Estamos hoje então na nossa última aula da disciplina de sociologia. É isso mesmo? Hoje é a nossa última aula, nossa aula 22, né? Aula 23 e a aula 24 serão aulas apenas de avaliação. Portanto, hoje é a nossa última aula de conteúdos, tá bom? E aí, galera, o que vocês acharam da disciplina? Como é que foi esse aprendizado para vocês? Como é que vocês é, recepcionaram nessas temáticas? Eu acho que a ideia da trazer aqui temáticas que, que trouxessem mais que o um aprendizado para uma prova, mas também aprendizados para a reflexão de vocês, né? para que vocês possam também levar para a vida. Né? A ideia é essa: é levar também essas reflexões das aulas para a vida de vocês, né? E o objetivo, mais do que formar alunos, é formar cidadãos, cidadãs que tenham essa perspectiva crítica, que tenham essa, esse aprofundamento teórico e também que aguçem a curiosidade de vocês para continuar buscando conhecimento para além daquilo que a gente fala aqui na aula, né? porque não dá tempo de falar sobre esses temas tão importantes. A gente fala, é, a gente traz uma perspectiva e vocês podem aprofundar aquilo que vocês gostarem, que vocês é, considerarem importantes também para o aprendizado de vocês. Aqui é só, né, uma pincelada, mas lá na frente isso vai ajudar vocês em uma série de questões, tanto nas questões que logo, logo vocês enfrentarão em questões acadêmicas, como também as questões pessoais de vocês. Então, gente, foi um grande prazer, é, fico muito feliz de poder contribuir com a formação de vocês, com aquilo que é, está construindo a cada dia, porque a, o aprendizado ele é uma construção, né? É, a carreira que vocês almejam para o futuro de vocês. O nome já diz é carreira, né? Não é algo que você começa hoje e amanhã já está pronto. Você tem um, um período de dedicação, um período de. o um momento que vocês irão construindo isso a cada passo, a cada degrau que vocês forem subindo, isso está contribuindo para a vida de vocês, né? É, eu venho de uma realidade parecida com a realidade de vocês. Eu vim de escola pública, eu estudei em todo o período da minha vida em escola pública. Quando eu terminei o ensino médio, eu fui pra, para uma universidade pública. Estudei durante quatro anos, é, fui para pós-graduação, ainda na universidade pública. Então, assim, toda a minha vida profissional, aquilo que eu consegui construir enquanto pessoa, enquanto profissional, é resultado. É, dessa, dessas caminhadas e sempre trazendo né, a importância do ensino público para a formação de, das pessoas e principalmente de vocês aí. Então, é, agarrem as oportunidades que vierem para vocês com todo, toda a energia que vocês têm aí da juventude e, e fiquem sempre atentos nas oportunidades. Por quê? Porque oportunidade, gente, é uma coisa que passa muito rápido. E às vezes, se você não agarrar ela, ela vai embora e você, às vezes, poxa, passou, não consegui né? aquilo que eu estava querendo. Então, fica essa dica: é um momento que vocês estão começando a vida de vocês, começando a caminhada de vocês. É, não se distraiam com, com coisas assim, é, muito passageiras, festas, porque essas coisas passam. Tenha sempre em mente, em mente a, aonde vocês querem chegar, o que eu quero e os passos que eu vou dar para chegar aonde eu quero, tá bom? Então, beleza, fica aí o recado, o meu agradecimento também aos professores presenciais que estiveram aí com vocês, estiveram aí nessa parceria de trabalho e que nós possamos ter sucesso tanto aqui como também em todas as outras disciplinas, tá bom? Vamos então para o nosso tema da aula de hoje. O nosso tema do encerramento dessa aula maravilhosa é um tema sobre diversidade social e cultural e os relacionamentos humanos, né? Nós vamos falar também sobre o conceito de etnocentrismo, tá? O conceito de relativismo cultural e particularismo histórico, e nós vamos finalizar falando da convivência com as diferenças, né? Que é o aspecto do multiculturalismo, beleza? Então a gente começa falando da diversidade cultural, né? Dessa, essa perspectiva de viver num mundo onde nós sabemos que existe diversidade, onde nós sabemos que é um lugar de várias raças, vários credos, várias, vários rostos, várias características humanas né? diferentes. Então nesse sentido o que a gente pode dizer é que o ser humano ele é múltiplo e a diversidade étnica cultural ela faz parte da história da humanidade né? então não tem como negar eu acho que isso ficou muito claro nessa disciplina principalmente aqui para o primeiro ano que a nossa história de vida a nossa história da humanidade é também a história da é, diversidade né? é a história do multiculturalismo, a história da, das várias raças. Então, acho que isso para vocês não vai ser algo difícil de entender, porque a gente passou praticamente todas essas aulas, essas vinte e tantas aulas, falando sobre isso. Às vezes, a gente falava um pouco do preconceito, a gente falava um pouco da, é, das pseudociências que tentavam mostrar que existiam raças superiores e inferiores. A gente falou. É, da diversidade é, étnica e religiosa. Nós falamos aqui da formação do nosso estado, né, onde temos aí uma, uma confluência, né, um ajuntamento tanto de negros, indígenas, pessoas de vários lugares do Brasil, e tudo isso faz parte da nossa história, faz parte da marca que nós trazemos tanto no nosso DNA, que é a marca da diversidade como também na, na marca social, que nós podemos visualizar aí essa diversidade cultural, essa diversidade étnica e essa diversidade religiosa, não é mesmo? Então, gente, agora a gente vai ver uma, uma matéria que fala sobre as manifestações culturais na sociedade e já já a gente volta para continuar esse bate-papo da nossa aula de hoje, tá bom? Então, fiquem ligados, já já a gente volta. Rondônia é uma mistura de povos. Eu nasci em São Paulo, na capital. E moro em Porto Velho desde 2002. Vim para cá é, transferida, né? Desde 2002. Sou de Bajara, Ceará e moro aqui há quatro anos em Porto Velho, Rondônia. E esse é só um pedacinho do Brasil. Um país imenso de tamanho e recheado de diferenças nas roupas, danças, corridas, crenças. Um país de diversidade cultural. Na culinária, cada cantinho do país tem um tempero próprio: o churrasco do sul, a feijoada do sudeste, o pequi do centro-oeste, o pepi do norte e a pimenta do nordeste principais dormi, disseminadores da cultura mesmo. brasileira são os colonizadores europeus tá bom, de quem herdamos a língua portuguesa lendas folclóricas e os deliciosos pratos à base de bacalhau. A população indígena conhecida pelos costumes que se mantém ao passar das gerações, o respeito com os mais velhos, os rituais e cerimônias com muita dança e comida, a caça e a pesca e os escravos africanos que nos deixaram influências na alimentação, vatapá, pamonha e nos temperos, leite de coco e azeite de dendê, nas crenças religiosas, ritmos musicais, a dança e a capoeira. E não é só o Brasil que é rico em manifestações culturais. Os costumes, sotaques e manias são diversos no mundo inteiro. O Brasil é o país do futebol, do carnaval, a China tem culinária mais rica do mundo, inclui insetos, ratos selvagens e até cachorro no cardápio. Na Índia, a vaca é considerada um animal sagrado, por isso a população não come carne bovina. As mulheres adeptas ao islamismo não podem deixar nenhuma parte do corpo à mostra, usam burcas que escondem até o rosto. No campo individual ou social, as manifestações culturais surgem e se mantêm pela identificação de valores ou pela tradição dos hábitos culturais. E aí, pessoal, gostaram? Vocês conseguiram visualizar aí as várias é, imagens que a gente trouxe para mostrar as diferenças de cada lugar, de cada região? Como você consegue perceber as, as diferenciações em vários objetos, em várias é, celebrações, rituais, na forma de se alimentar, no tipo de comida. Isso também tem que ser levado em consideração o próprio ambiente. Né? Por exemplo, aqui na Amazônia, nós somos ricos em determinados tipos de alimento. Então, naturalmente, esses alimentos entram para a nossa mesa e para as nossas celebrações como algo que cara, acaba caracterizando um pouco a nossa região, né? Como o, a mandioca, que é rica aqui nessa região, né? Tem uma probabilidade de, de poder cultivar ela de uma forma bastante proveitosa. Então a gente vai utilizar os derivados da mandioca para vários alimentos que a gente come aqui, como a tapioca, a farinha, né? e tantas outras iguarias coisas que a gente faz aí com esse alimento. E aí isso vai sendo colocado em vários lugares do Brasil, né aqui por exemplo a gente tem o um açaí também, né? nós temos uma variedade muito grande de peixes, peixes de água doce, então isso vai caracterizando também a maneira que, com que a gente lida com esse meio ambiente, a maneira com que a gente é, prepara os nossos alimentos, né? todas as influências ao redor nesse contexto elas são importantes, né? Então vamos ver aqui no nosso, é, no nosso quadro um pouco mais sobre esse assunto, né? É, é comum acontecer uma, uma, a questão do estranhamento, tá, gente? O que, que isso quer dizer? Que em determinadas situações a gente pode estranhar uma coisa que não faz parte da nossa cultura, isso é natural, tá? Esse estranhamento, a gente até utiliza esse termo na sociologia para falar dessa é, é, essa espécie de distanciamento que a gente faz é, separando, falar assim, isso aqui é da minha cultura, isso aqui não é, né? Então, esse, tem que tomar cuidado com essa palavra também para não se transformar num preconceito, tá? Tá? Porque pode existir o estranhamento de você entender que aquilo não é da sua cultura, você fica ali um pouco, até achando né, muito diferente, às vezes nega. E também aquele que já vai para um outro extremo, que já é o, o, o extremo do preconceito. Tá? Então, estranhar os aspectos culturais da nossa, da nossa, de uma outra cultura é uma reação comum. Né? Você chega num lugar, por exemplo, é uma coisa que eu vivi. Quando eu estava em campo fazendo trabalhos, é, foi quando eu fui em Costa Marques e eu percebi que as pessoas comiam é, tartaruga, coisa que eu não gosto muito, né? Então aí quando eu vi aquele animal, né, sendo servido, comido e as pessoas comendo com muita alegria, a, o primeiro, a minha primeira reação foi essa aqui, foi estranhar, eu fiquei nossa. Né? Achei estranho, fiquei ali, não quis comer né? neguei ele foi não obrigado, não como E aí depois você começa a entender que aquilo faz parte da cultura deles, entende então quem sou eu para falar né Poxa tá errado comer não faz parte da cultura deles. Então isso é comum, por exemplo, é, tem muita gente que vem das regiões de outros lugares do Brasil quando chega aqui não consegue tomar o açaí porque acha ruim, é, não gosta do tucupi porque acha também um sabor diferente, né? Tem gente que não gosta de jeito nenhum de jambu porque faz aquele, né? Aquele coisa na, na língua da pessoa deixa um pouco dormente, porque não faz parte da cultura dela. Tudo bem, ninguém é obrigado a gostar, né? Você é obrigado a gostar de açaí, de jambu? Não. É, então isso pode causar um certo estranhamento porque não é algo familiar, né? Então a gente vai categorizando o que é familiar e normal daquilo que não faz parte da nossa cultura, né? E aí, quando esse estranhamento chega a uma forma de repúdio, aí é que, aí é que eu chamo a atenção de vocês. Quando passa só de estranhar aquela situação, ou daquela comida, ou aquela dança, mas você começa a negar aquilo de uma maneira muito veemente, muito forte, aí você pode estar. É, desenvolvendo um comportamento preconceituoso e etnocêntrico, né? Então, você tem que tomar cuidado entre o estranhar e ser preconceituoso, tá? Isso tem que ter um pouco de cuidado, certo? E aí, o que, que é o etnocentrismo, professora? A senhora acabou de falar aí que a gente tem que tomar cuidado para não sermos etnocêntricos, ou seja... É... É uma atitude errada, então, professora ser etnocêntrico? Basicamente, sim. Você vê aí nessa imagem que nós temos três bonecas é, diferentes. Vocês conseguem identificar que essas bonecas são diferentes? Uma é negra, né? A outra é indígena e a outra oriental. Vocês conseguem perceber que para além da diferença que elas apresentam aí, ainda tem a diferença na vestimenta? Nas cores, nas combinações, vocês conseguem identificar isso? Então, você vê que são de nortes, de é, é, culturas bem diferentes. Né? E eu acho engraçado, né, falando de boneca nessa questão aí, que uma boneca que foi lançada aqui no Brasil, no mundo inteiro, que é a Barbie, ela sempre você vê, via a Barbie com uma boneca branca. Muito, muito, muito raramente você viu uma barbie diferente, não é verdade? A Gente sempre via a barbie assim, era uma boneca dos olhos claros, cabelo loiro, alta, né, magra, esguia, né? É, aparentemente tinha assim, uma perfeição que toda a roupinha que você colocava nela ficava bonita, né? E aí começou-se algum tempo atrás a questionar esses padrões. Por que que a barbie é vendida em todo lugar do mundo do mesmo jeito. Será que todo mundo é branco do olho azul com aquele formato de corpo, né? E aí começou a se questionar exatamente esse padrão, que era e quando eu era criança eu lembro que quando eu ganhava as bonecas, as Barbies todas eram iguais, todas brancas, uma tinha um cabelinho às vezes um cabelinho mais pro vermelho, né? Pro ruivo. Mas no geral, ela chama a mesma carinha, o mesmo corpinho. Com esse questionamento aí, dessa questão aí da diversidade, que transformou com a globalização, a gente começou a questionar. E aí você vê que realmente faz sentido, né? Você pega uma boneca, você criança, você não se identifica com aquela boneca. E tem criança até que questiona os seus próprios padrões começa a perguntar para a mãe: mãe. Por que, que essa boneca tem um cabelo louro e eu não tenho? Então quer dizer que o meu cabelo é feio? O bonito é o cabelo dela? E aí isso leva a uma não identificação da criança com aquele brinquedo ao ponto de, de ela negar a sua própria beleza. Ela achar que ela não é bonita. O bonito é aquele padrão da boneca. E toda essa discussão foi trazendo né, uma nova perspectiva para as crianças, para os brinquedos. E hoje você vê que hoje eu já consigo ir numa loja e ver bonecas, Barbes negras, do cabelinho enrolado, bar, é, bonecas com outro formato de corpo. Ou seja, já se tem uma consciência de que as crianças elas olham e se identificam. Então, se ela olhar uma bonequinha o tempo todo magrinha, branquinha, do olhinho azul, o que ela vai achar? Que ela é feia. Que bonita é aquela boneca e eu já vi crianças questionando, as crianças achando que elas são feias porque o cabelo é preto ou porque o cabelo é crespo e, aí, e as crianças que gostam, que têm ainda essa formação da sua personalidade, vai começando a achar que ela que é a feia, que bonita é o outro padrão. Então isso faz um efeito emocional muito negativo. Então, é, esse, isso é só um exemplo para vocês entenderem como o aspecto da diversidade ele é importante e como o etnocentrismo ele é altamente negativo para crianças, jovens e adultos, idosos também. Então, vamos entender aqui o que, que é o etnocentrismo? Vamos ver? Então, a gente já questionou aqui o padrão da boneca, né? Bom, o etnocentrismo ele foi criado por um americano um sociólogo. Em 1906, foi criada pelo William Graham Sumner, né? O que, que quer dizer o etnocentrismo? gente? Essa é uma base de explicação sociológica e antropológica de preconceitos, ou seja, tudo que tem a ver com preconceitos, discriminações, racismo, homofobia, estereótipos sobre os mais variados grupos considerados diferentes em comparação a um determinado. Padrão, lembra que eu falei para vocês do padrão da boneca? Será que quando criaram essa boneca Barbie, aquele modelo, também não estavam sendo etnocêntricos? Como se tivesse criando um padrão para todas as bonecas do mundo serem iguais, só que você não tem crianças iguais, não tem estereótipos iguais. Então você está criando uma ilusão, você está criando um padrão preconceituoso, né? Então o etnocentrismo é uma postura também no universo cultural, né? Como se a pessoa se sentisse e, é, superior às demais. Então uma pessoa etnocêntrica geralmente é uma pessoa que acha que a cultura dela, a cor de pele dela, o cabelo dela, é, a família dela, tudo que res diz respeito à vida dela é superior às demais. Entende? Você será que você já se deparou com uma pessoa assim? Geralmente as pessoas etnocêntricas, elas também são egocêntricas, que são aquelas pessoas que o ego dela é tão grande que ela se acha melhor que todo mundo, que todo mundo está abaixo dela. Então é bem comum essas atitudes serem muito negativas, levarem também a aspectos violentos. Então crianças etnocêntricas, jovens etnocêntricos e adultos né? Com esse tipo de padrão de comportamento, geralmente eles são violentos. Às vezes, não violentos fisicamente, de bater na pessoa, que pode ocorrer também, tá? Como também violento em suas palavras. Violento na forma de se referir às pessoas. Violento na, na forma de atacar, às vezes, pela própria internet, que é o que mais está acontecendo hoje em dia, né? Você vai. É, acessar um, um, os sites, as pessoas, os artistas vão lá, coloca a foto do filho. Ah, essa menina é feia, é gorda, não sei o que lá. Quem são essas pessoas por trás desses perfis nas redes sociais que atacam pela cor de pele, pela questão do corpo, se é gordo, se é magro, pelo cabelo, pela roupa? Será que essas pessoas não estão tendo uma atitude etnocêntrica? né? Então, gente, quando você assume uma oposição ou uma postura etnocêntrica, você sempre coloca o seu eu como superior. Você se coloca como se você fosse o melhor que todo mundo e sempre é, trata o outro como se fosse o diferente de, dele, né? De mim. E geralmente, sempre atribuindo é, características negativas a esse outro. Então, esse outro é o inferior. É o feio, é o estranho, é o exótico. Também tem essa questão do exótico, tá? É o atrasado, então essa atitude etnocêntrica vem de uma matriz maior que a do preconceito lá europeu, né? E se dá nessas atitudes corriqueiras de pessoas que se comportam assim, não só pessoas, grupos, né? É, empresas, é, lugares. Que tem essa atitude etnocêntrica, que sempre acha que o outro, que é diferente dele, é inferior. Então não reconhece a importância das outras culturas. Você jamais vai ver uma pessoa etnocêntrica reconhecer a importância da cultura dos outros. Ele sempre vai achar que a cultura dos outros é, é pior, é, é, é atrasado, é estranho, entendeu? Continuando isso daí, gente, o etnocentrismo foi um dos responsáveis pela geração de intolerância e preconceito. E aonde esses preconceitos se, se é, expressavam? Se expressavam na cultura, na questão religiosa, étnica, política, assumindo, então, gente, diferentes expressões no decorrer da história. Né? A gente vê aí essa imagem, né? e tá dizendo assim esse é o meu certo e esse é o meu errado aí a pessoa aqui né etnocêntrica diz seus conceitos são estranhos né? eu não sei é basicamente o contexto que foi criada essa tirinha né mas assim quando a pessoa tem essas atitudes ou grupos ou até mesmo estado ela sempre vai invalidar a postura do outro e às vezes ela defende até a eliminação do outro Tá? Pode acontecer em casos extremos, como por exemplo no nazismo. Você acredita que o nazismo tinha características etnocêntricas? Sim. Tinha características et etnocêntricas tão radicais, tão é, preconceituosas, ao ponto de defender e de eliminar não só defender o discurso, mas realmente promover a eliminação de vários grupos de pessoas que se consideravam inferiores àquela cultura. Então elas foram mortas não foi por causa da guerra em si. Ah, mas foi pela Segunda Guerra que mataram os judeus? Não. Foi porque houve essa narrativa etnocêntrica de que o judeu era inferior. Então ele merecia morrer e tanto que eles fizeram a câmara de gás para eliminar Milhões e milhões de judeus naquele momento, né? E fizeram isso às escondidas, porque ninguém sabia, foram descobrir a existência dos campos de concentração muito tempo depois que eh, os nazistas esconderam essa... Olha, e olha que estava em período de guerra. Mesmo assim, eles esconderam essa informação de tão chocante que era você imaginar que colocavam um monte de pessoas numa sala... Mandava eles tirarem as suas roupas e colocaram chuveiros e achavam que eles iam tomar banho. Eles mandaram as pessoas tirarem a roupa, achando que, ela, que é, essas pessoas se achavam que ia tomar banho. Quando na verdade, quando eles estavam dentro da sala, achando que iam tomar banho, eles fecharam a sala, fechavam, trancavam e liberavam gás para matar todo mundo. As pessoas morriam achando que ia tomar banho, gente. Olha o absurdo. Então, milhares e milhares de judeus foram eliminados, foram mortos, depois eram cremados, jogados numa vala comum em alguns casos, outros eram cremados, por esse discurso de eliminação do outro, que é isso que eu acabei de falar para vocês: é o discurso etnocêntrico. Né? O nazismo ele é extremamente et etnocêntrico e mais, ele é extremamente perigoso para a sociedade. É por isso que cada um de nós a gente tem que repudiar de forma radical qualquer atitude nazista e preconceituosa. Então a gente sabe que existem células, sabe que existem grupos. Por isso que eu estou alertando vocês, jovens. Cuidado com o que vocês veem na internet. Cuidado com os discursos e narrativas de eliminação do outro. Ah, eu não gosto de fulano, eu quero que ele morra. Ah, eu não gosto de tal grupo, de tal igreja, eu quero que queime, que mate todo mundo. Que isso, gente? O que é isso? A gente tem que tomar muito cuidado com isso, porque isso é uma atitude completamente perigosa, é completamente errado pensar assim. Você tem que cu cultivar as suas virtudes, tá bom? Então voltando aqui para o nosso quadro, é um alerta que eu faço justamente por conta desse aumento dos grupos nazistas no Brasil, tá, gente? É muito preocupante. E aí nós estamos falando, né, de etnocentrismo, quando a gente julga as outras culturas segundo os nossos parâmetros culturais, nós estamos sendo etnocêntricos, tá? Quando eu acho que a minha cultura é melhor do que a do outro e sempre acho que eu sou melhor em todos os sentidos, eu estou sendo etnocêntrico, né? Então, por isso a gente tem que estar sempre autovigilantes, tomar cuidado com os nossos julgamentos. Será que a gente está sendo justo nesses nossos julgamentos? Será que a gente está tomando cuidado com os nossos pensamentos? Vocês sabiam que a gente também tem que fazer uma limpeza? E assim como a gente faz na nossa casa, pega a vassoura e limpa, varre, tira o lixo, joga fora, né? tira aquilo que você é, não serve mais na sua casa, a mesma coisa a gente tem que fazer com a nossa mente. Todos os dias, se possível, um horário do, do dia, momento que você puder, fazer uma limpeza da sua mente, professor. Mas como assim limpeza de quê? Limpeza de coisas ruins, de sentimentos ruins, de vingança, de raiva, de ódio, tudo aquilo que faz mal para você, que pode fazer mal para o outro. Você a gente tem que fazer essa limpeza mental, gente. Isso é necessário para todos nós, tá? Bom, e aí a gente vem para o tema sobre relativismo cultural. O que, que é isso? É o contrário do etnocentrismo, tá? Por quê? Porque o etnocentrismo é uma atitude preconceituosa. O relativismo cultural é uma atitude de entendimento da importância das culturas. Então, o que, que é o um relativismo cultural? É considerar. Que todos os padrões culturais são construídos ao longo do tempo e que cada cultura detém seus próprios sistemas de valores, crenças e costumes e regras. né? Então, ah, mas eu não, eu não concordo com a religião do fulano. Tudo bem, você não é obrigado a crer no que ele crê, mas respeite a crença dele. Essa é a questão que hoje a gente coloca muito para os jovens. Pessoal, vocês não precisam deixar de crer naquilo que vocês creem. Vocês não precisam deixar de usar o que vocês usam. Vocês só não precisam, né? É ser preconceituosos. Olhem para o coleguinha. Ah, mas eu não sou da igreja do coleguinha. Deixa o coleguinha ir para a igreja que ele quer. Não interessa se é a igreja dele e você concorda ou não concorda. Deixa a vida dele. Deixa ele decidir, né? O que, que a gente tem mania de fazer é querer determinar a vida do outro. Ah, mas eu quero que ele vá para a minha igreja, ou que ele vá para o meu pro lugar onde eu vou, que ele pense do jeito que eu penso. Gente, infelizmente no mundo, não tem como a gente padronizar o pensamento, não tem como a gente fazer as pessoas pensarem igual. Né? Então nós temos que fazer o quê? Praticar a tolerância. Né? Então, nesse sentido, gente, o relativismo cultural ele se entende como uma postura. Assim como a gente tem a postura etnocêntrica, a gente tem a postura de, é, do relativismo cultural, que é aquela que a gente consegue entender a experiência humana né, de determinado grupo, sempre buscando relativizar e reconhecer a diversidade cultural como algo positivo, né? Que a gente possa reconhecer a diversidade como algo bom, tá? E aí, mas professora, a gente pode relativizar tudo mesmo? Tudo, tudo, tudo? Sim, sim e não. Por quê? Por que não? Porque algumas coisas não dá para relativizar, tá? Preconceito, dá para relativizar? Não. Abuso sexual, dá para relativizar? Ah, mas porque na cultura não sei o quê, as pessoas casam é, crianças com cinco anos. É, eu tenho que respeitar, eu acho que é certo. Não, né, gente? Porque esbarra na questão dos direitos humanos. Né? Casar crianças é errado, né? Então, relativismo, ele tem um limite. Existe uma fronteira. Qual é a fronteira? É a fronteira dos direitos humanos, do básico, né? Então, não dá para relativizar estupro, abuso sexual, não dá para relativizar racismo, né? Então, tem que ter um cuidado com isso. Então o que uma cultura é vista como estranho ou mesmo errado... Pode ser o costume comum de outra... Né? O que em uma cultura pode ser visto como algo estranho... Né? Para outra é normal... Relativizar portanto é enxergar as diferenças não como hierarquias... Né? Questão de certo ou errado ou inferioridade... Mas como algo inerente ao nosso mundo que dá a ele um toque especial... Como eu disse para vocês... Tem que ter cuidado para não relativizar tudo, tem coisas que não dá, mas a maioria delas, gente, coisas simples. Ah, porque na cultura é, na cultura boliviana se come com a mão. Nossa, é errado! Mas é a cultura dele. E aí, você tem que relativizar. Agora, outras coisas, né? A gente tem que analisar caso a caso. Então a gente vem para o particularismo histórico. O que seria o particularismo histórico, gente? O Franz Boas, ele desenvolveu esse tema né, esse conceito de que a civilização não é um conceito que pode ser pré-definido e aplicado às diferentes organizações sociais. Então, para ele, o conceito de civilização é relativo. Por isso que ele é um relativista, né? Ele depende das ideias e valores que usamos para julgar determinadas é, práticas. Como melhores ou piores. Então, o, a régua de falar que o que é certo é errado é muito relativo, né? O culturalismo ou particularismo histórico defende que cada cultura tem uma história particular. Por isso é particularismo, né? Não determinada. Portanto, para, para compreendermos uma cultura, é preciso construir aliás, reconstruir a sua história entende então não dá para eu pegar a minha cultura do meu tempo e querer que uma outra cultura em uma região totalmente diferente da minha vá participar e concordar com tudo. Então esse é, é o lema do particularismo histórico é a tentativa de, de relativizar essas relações tá? e a gente vem para o último tópico do nossa aula de hoje gente que é o convivendo com as diferenças, o multiculturalismo né? Quando começou essa ideia do multiculturalismo? Gente, começou com a globalização, porque a, a, houve uma série de migrações no mundo, pessoas que vieram da Ásia, Oriente Médio, foram para né? a Europa, aí vieram para as Américas, enfim. E aí, essa convivência com os povos diferentes levou à necessidade de trabalhar esse multiculturalismo. Né? Então, o conceito de multiculturalismo surgiu. Nas sociedades contemporâneas, como eu acabei de falar para vocês, né? Sobre aquela questão das migrações. Então, como meio, é, ele, ele veio, né, como meio de combater, por um lado, a ideia de homogeneidade cultural fundamentada no eurocentrismo, que é a Europa como centro do mundo, né? E aí, o multiculturalismo, ele se caracteriza pela sociedade como constituída de identidades plurais, gêneros, classes sociais, padrões culturais e linguísticos, habilidades e outras características, compreende também a diversidade dentro de uma política comprometida com a justiça social, né? A busca por essa ideia de justiça, de direitos humanos, né? De respeitar as culturas e é tudo que acompanha isso tudo, né? Bom. O estudo da diversidade cultural pressupõe um desenvolvimento diferente, né? Um olhar que nós chamamos de alteridade. Vocês estudaram sobre a alteridade, a gente falou aqui numa aula nossa sobre esse assunto. Então não é algo que vocês não viram falar, né? E aí, gente, olha só. A alteridade, relembrando que a gente já falou, se é compreende como reconhecimento do outro, né? Visto como aquele que possui prática, possui práticas, saberes e valores e normas distintos dos nossos. Então é esse reconhecimento que permite a aceitação da diversidade cultural. Quando você para de julgar o outro, começa a tentar compreender esse outro, aí você consegue desenvolver é, essa ideia da alteridade. Você começa a entender que as pessoas não precisam ser do mesmo padrão, iguais a você. Elas, e, e você também não precisa ser igual a elas. Ah, então quer dizer que tenho que abandonar minha cultura, abandonar minha forma de ver o mundo, para ser igual a eles, para poder compreender? Não! Você apenas tem que abrir o seu olhar para a compreensão do outro. Não é necessariamente o um abandono da sua cultura. Tá? Não confundam isso. Então, gente, a autoridade é algo que se pode praticar onde você estiver na zona rural, na zona urbana, dentro de uma etnia indígena, né? dentro de uma área ribeirinha, é você ter esse olhar de empatia com o outro. Eu acho que é a palavra mais profunda ainda do que a alteridade, é a empatia, você conseguir sentir o que o outro sente, compreender a dor do outro, as alegrias e as suas tristezas, ok? Então, gente, é só aqui para o nosso quadro a gente mostrar as nossas referências da aula de hoje, né? Que vai encerrando por aqui. Nossa aulinha de hoje, muito boa, né? Interessante. Espero que vocês tenham gostado, tá? E mais uma vez, obrigado por estarem aqui comigo, pela paciência, por esse tempo que a gente conviveu aí juntos. Só que a aula ainda não terminou, a gente já já volta para a correção dessas. É, para o resu é, resumo e a correção da atividade, tá bom? Então, calma que ainda não é o final. Já já a gente volta para finalizar nossa aula, tá bom? Guardo vocês.